Um projeto de lei apresentado pela deputada Rosana Valle limita o reajuste das taxas de foro e de ocupação dos terrenos da União a 2 vezes a variação acumulada da inflação medida pelo IPCA no exercício anterior, de 10,06% em 2021. Rosana Valle explica que as taxas de foro, que é de 0,6%, e de ocupação, 2%, devidas sempre que a ocupação de área pública federal por pessoas ou empresas são calculadas pela Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União, a partir de pesquisa mercadológica própria ou de valores de venda de imóveis informados pelos municípios, a chamada Planta de Valores Genéricos, conhecida como PVG. Ela acrescenta que, caso a nova planta informada pelo município apresente um grande aumento, a lei atual, que é alterada pelo projeto, já prevê um limitador na cobrança das taxas de foro e ocupação, de forma a reduzir o ônus imediato para a população. Até a entrada em vigor da medida provisória 1127, esse limitador era de até 5 vezes a variação do IPCA. A MP ainda aguarda a votação no Congresso. A deputada, no entanto, defende o limitador de até 2 vezes o IPCA.